Agora eu tô filmando. Fala aí, conta aí o que, que a gente tá passando pra comprar comida. Segura aqui, Lucy, que eu vou colocar a minha luva. Não, vamos colocar lá dentro. Vai não, lá, mas, Mari. Meu, eu não vou aguentar chegar até lá sem luva. Vou mostrar você. Olha o meu estado aqui. Olha isso aqui. Não tô aguentando, Mari. Aqui tá ficando molhado. Tá aberto o negócio. Como é que os funcionários vieram trabalhar? Ah, sei lá. Eles dormiram aí. Safeway. É, mercado pra comprar coisa. Ó, como que tá. Nevou, tipo, desde ontem à noite até hoje à tarde. Daí agora à noite começou de novo. Olha o meu estado. Olha os estados delas. Bom, agora vamos desligar aqui pra fazer uma comprinha. Escorre lá no pão e no frango. Ó. Nossa, deixa eu colocar a mão no bolso. Não tá dando, não. Não, tá dura. Umas três luvas dessas pra pensar. A gente ficou o dia inteiro dentro de casa e inventou de sair à noite. Quando começou a nevar de novo, né? Quando começou a nevar de novo. Meu pé já tá tudo molhado dentro e eu não tenho outra bota. Pra mãe. Ai, porra! Quase! Já fizemos uma parte do serviço. Quer dizer, ainda tem... Por que não vem nesse carro aí? Hã? Por que não vem esse carro aí que tá sempre parado aí? Sei lá. Sabe, se alguém escorregar tipo na sua calçada, você é responsável, né? Porque a gente não, né, gente? Sério? A Lúcia ali, ó, também. Eu? Tem pó aqui, da rua passou um caminhão, algumas ruas passam caminhão,
limpando e algumas ruas não. Ó, aqui, nesse bairro aqui que eu moro, até que é bom, porque passa o caminhão e aí limpa as ruas e dá pra dirigir. Esse servicinho é desgranhento, né? Limpou toda a entrada aí, Lucy? Você limpou toda a entrada até lá? Olha, o carteiro agradece.